wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Fiz essa tábua de frios, era pra ser uma flor, uma rosa. Não deu certo porque o copo era muito grande. Mas até que não ficou tão ruim, né? Eu só gosto dessa vibe. Olha, o José gosta dessa vibe, meninas. Olha só a nossa mesa pro ano novo. Já já bem aqui vai ter um fondue de queijo suíço, é isso? Ele tá acendendo ali as velinhas. E as nossas luzes ali já estão ligadas de Natal e Ano Novo, né, gente? E aqui um ambiente. We'll be right back.